Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Nesta tarde, queremos meditar os mistérios gozosos do Rosário em reparação ao Imaculado Coração de Maria. Os pastorinhos fizeram da sua vida uma doação a Deus e uma partilha com os outros por amor de Deus. E Nossa Senhora os ajudou a abrir o coração à universalidade do amor, como disse Papa Bento XVI. Olhar o exemplo dos santos pastorinhos pode ajudar-nos a manter viva a esperança neste tempo de pandemia. Como nós, também eles experimentaram o sofrimento e tomaram consciência da sua fragilidade. Porém, o sofrimento e a doença não lhes roubaram a esperança. Os pastorinhos, nas situações de sofrimentos, não se fecharam em si mesmo, nem esqueceram os outros. A oferta dos sofrimentos a Deus em reparação, a preocupação com os outros, com quem vivem, que os procuram ou com quem se cruzam. A oração pelos doentes, a partilha com os mais pobres, tudo isto marcou a vida dos santos pastorinhos. E seus exemplos nos apontam caminhos da confiança em Deus, que levanta os fracos. Tema do ano pastoral no santuário também nos exortam a não nos fecharmos em nós próprios. Os santos são não apenas exemplo, mas também nossos intercessores junto de Deus. Peçamos a Deus o fim da pandemia que nos atinge e a conversão de todos os corações a Deus, invocando a intercessão dos nossos pastorinhos de Fátima. Iniciamos esta oração com um canto. Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Primeiro mistério: Anunciação do Arcanjo São Gabriel à Virgem Santa Maria. O anjo apresenta à Virgem Maria o projeto da salvação de Deus e de vir morar no meio do seu povo e pede-lhe a colaboração para ser mãe do Redentor, que lhe é anunciado como filho do Altíssimo. Ela fica surpreendida e perturbada, mas o anjo diz-lhe uma palavra de consolação: não temas, pois achas graças diante de Deus. A Deus nada é impossível. Maria responde: eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. O sim de Maria é a porta pela qual Deus entra na nossa história, assumindo a natureza humana. A pergunta que do céu chega aos pastorinhos Francisco, Jacinta e Lucia naquele dia de 13 de maio: quereis oferecer-vos a Deus? Teve uma resposta imediata, sem hesitações: sim, queremos. Esta pergunta e esta resposta exprimem por excelência o acontecimento da fé religiosa,
Elas representam concretamente o coração da fé cristã. Claramente, não se trata de dar o que se tem, mas de dar o que se é. Por intercessão de Nosso Senhor, peçamos a graça de fazer da nossa vida uma entrega a Deus, uma partilha com os outros, por amor de Deus, como fez Jesus, Nosso Senhor, e os pastorinhos de Fátima. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós vosso reino, seja feita a vostra vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebido sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Tu és a glória de Jerusalém. Ave Maria, és a alegria do povo de Deus. Ave Maria. Segundo mistério gozoso. Visitação de Nossa Senhora, sua prima, Santa Isabel. Feliz de ti que acreditaste. As boas notícias são para se comunicarem.
Assim, ao acabar de dizer o sim, faça-se. Como discípula perfeita, Maria parte logo em missão. Não guarda para si a graça recebida. O seu primeiro gesto foi dirigir-se apressadamente em visita à prima Isabel para partilhar a boa nova. Eis a discípula missionária, a senhora da prontidão e da ternura. Isabel mostra que a raiz de toda esta alegria é a fé. Feliz de ti que acreditaste. Exalta a grandeza da fé de Maria, que aceita tornar-se morada de Deus e colaborar com Ele para a salvação do mundo através da sua maternidade. Também os três pastorinhos colaboraram com Deus, procurando de responder aos apelos da mensagem da Senhora. Mas, cada um de modo específico, Francisco, com o espírito mais contemplativo da presença gozosa de Deus, que ele quer comunicar aos outros. Jacinta, com o espírito mais compassivo com os que sofrem e os pecadores. Lúcia, com o espírito mais comprometido na missão de testemunhar e transmitir a mensagem de misericórdia e a devoção ao coração imaculado de Maria. Rezemos a Virgem Maria, a mulher do sim à vontade de Deus, para que todos os homens e mulheres possam dizer sim ao Senhor, colaborando na construção de um mundo novo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è con voi. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para os céus, principalmente as que mais precisarem. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. Disse o anjo aos pastores: isso vos servirá como sinal para o identificardes. Encontrareis um menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. Os pastores encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura. E quando os viram, começaram a espalhar o que lhes tinha dito a respeito daquele menino. Quanto a Maria, conservava todas essas coisas, ponderando-as no seu coração. E os pastores voltaram, glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinha visto e ouvido, conforme lhes fora anunciado. Como São Lucas refere aqui, os pastores viram e ouviram o que lhes foi dito, acreditaram e louvaram a Deus. Do mesmo modo, também nós precisamos avivar a nossa fé na revelação de Deus, que Deus, através do anjo da paz, aqui nos faz acreditar e dizer: meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. E como Nossa Senhora, guardar todas essas verdades no nosso coração, com fé, com esperança e com amor. Peçamos para todos essa graça, que Nosso Senhor nos alcança e o dom de crescer na fé, na esperança, na caridade e de ajudar os outros a crescerem também. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Tu és a estrela, tu és Mãe da Verdade, tu és caminho que leva à eternidade. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Quarto mistério gozoso. Apresentação de Jesus no templo. Quando se cumprì o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levarono a Gerusalém para o apresentarem ao Senhor. O templo foi e é o lugar por excelência do encontro. Jesus, como Maria, come qualquerun de nós, e é apresentado à comunidade no templo, hoje na igreja, para assim nos ensinar que o batismo que recebemos, o dom da filiação pelo Espírito Santo, este dom que nos concede a comum vocação à santidade. Os pastorinhos, a partir das primeiras palavras do anjo, foram descobrindo que a sua vocação era uma missão e que o dom recebido levava consigo a entrega da própria vida in favor dos outros. Francisco, cujo perfil espiritual foi caracterizado pelo apelo à adoração e à contemplação, sempre que podia, rifugiava-se num lugar isolado para rezar sozinho, ou passava longas horas no silêncio da igreja parroquial junto ao sacrário para fazer companhia e consolar a Jesus escondido. Francisco deixa-se abitar pela presença indizibile de Deus. Eu sentia que Deus estava em mim, mas não sabia como era. E, a partir desta presença,
que Ele acolhe os outros na sua oração. Deus Pai, que do templo fizeste o lugar da revelação, do encontro e do perdão, ajudai-nos também a sermos templos vivos pela Tua presença e luceiros da misericórdia para os nossos irmãos. Pai nosso, estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na ora da nostra morte. Amen. Pai, ao Figlio, come era nel principio, agora e sempre. Amen. Maria concepita sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Devai as almas todas para os seus, principalmente as que mais precisarem. Senhora nossa, Senhora minha, vida e esperança, clemência e luz, salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus.
quinto mistério gozosos, a perda e o encontro de Jesus no templo. Por que me procuraveis? Não sabieis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Depois deixou-me com eles, voltou para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Na igreja, o espaço sagrado e lugar do encontro, Jesus olha-nos, fixa-nos com um inexcedível olhar de amor e a sua inebriante ternura. Com esta atitude de amor, Ele emplena-nos para fora de nós próprios, para que tenhamos cada vez mais um olhar de misericórdia para os irmãos. A Jacinta é a menina do olhar compassivo e misericordioso que vive completamente esquecida de si, oferecendo orações e sacrifícios para o bem de todos quantos sofrem. A sua espiritualidade é caracterizada pela entrega generosa de si, especialmente pelos pecadores e os que viviam afastados de Deus. Deus Pai, cresça sempre mais em nós um olhar misericordioso para que, identificados com Cristo, possamos oferecer-vos uma reparação mais digna e agradável a vossos olhos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Sacrifício e oração foi a vossa vida inteira. Ao convite maternal da Senhora das Inheiras, cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Recemos três Ave Maria pelo Santo Padre, pela paz, pelas intenções de cada dos presentes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per nós, peccadores, ora e na hora da nossa morte. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vita, dossura, speranza nossa, salve. A vós bradamos, os degregados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, avvocada nossa, se volis, misericordiosos, nos volvei. E depois, dexe dextero, nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o doce Virgem Maria. Por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Renovemos a nossa consagração ao coração de Maria. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós, em prova da minha oração para convosco. Vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente tudo o meu ser. E porque eu assim sou vosso incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço. Guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Vamos pedir a bênção a Nossa Senhora com um canto. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Seja louvado o nome de Jesus Cristo.